Olá, oi centelhas, tudo bem? Olha aqui com a minha centelha para falar com a sua. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no Temporariamente Humana, no nosso quadro Consciência com Ciência, que é o quadro onde eu falo sobre os ensinamentos de My Big Toe, do Dr. Tom Campbell, que fala que nós vivemos em uma realidade virtual. Ele ensina física digital, explicando como que a consciência cria a nossa realidade. E nesse quadro eu gosto muito de falar de um assunto que vocês sabem que eu tenho falado bastante ultimamente, não tanto quanto eu gostaria, né? É iluminação. Esse assunto tem me chamado muito a atenção, que é a iluminação, que já tem alguns anos que eu ando falando bastante. E o motivo de eu estar compartilhando, de ter criado esse espaço aqui no Temporariamente Humana para falar dos ensinamentos do Dr. Tom Campbell, é porque eu falei isso na nossa primeira live desse quadro Consciência com Ciência, é porque eu recebi uma inspiração na minha centelha de que o Dr. Tom Campbell é o meu mestre iluminado, encarnado, vivo, que está me auxiliando, me ajudando a acelerar o meu processo de iluminação. Então, tive um prazer muito grande de conhecê-lo pessoalmente, de participar também de retiro online com ele e de hoje fazer parte da CUSAC, que é uma ONG que ele criou, que ajuda a unificar a ciência com a consciência. Então, estou fazendo parte da equipe de voluntários, ajudando a divulgar e ajudando junto com meu amigo Mário Jorge a divulgar o trabalho do Dr. Tom Campbell na língua portuguesa. E ajudando também a desenvolver um evento que vai ser um simpósio, uma conferência internacional de cientistas que entendem e acreditam e sabem que a consciência cria a nossa realidade. Então, estou bem feliz e essa é a forma que eu tenho de contribuir com o trabalho de um mestre iluminado que eu tive o prazer de ganhar de presente como o meu professor hoje, né? Agradeço ao amigo Mário Jorge que vai entrar agora na nossa live, a nossa live de hoje, porque My Big Toe, minha grande teoria de tudo, é um assunto bem abrangente. Então, ao invés da gente falar de forma genérica, que surgem várias perguntas, a cada semana, toda terça, a gente vai falar de um tópico diferente abordado na visão do Dr. Tom Campbell de My Big Toe, ok? E o tópico de hoje é como a consciência evolui. A gente fala muito de expansão de consciência, de evoluir a consciência, de expandir, mas o que significa isso? Como é que expande a consciência, galera? Tá bom? Como é que a gente expande a consciência? Eu vou até pegar aqui o livro do Dr. Tom Campbell para deixar aqui mostrar para vocês, tá? Esse é o livro 2, é uma trilogia. É, esse aqui já tem todo o material e lembrando que a gente tem também já o combo consciência, que é uma imersão com o próprio Dr. Tom Campbell, que foi gravada em São Paulo. Então, nessa imersão, ele explica o conteúdo do livro, ensina exercícios que você pode fazer com a sua consciência. E tem junto com nesse combo, além da imersão de 3 dias com o próprio Dr. Tom Campbell, está com legendas em português, tá, gente? Ele fala inglês, mas tem a legenda em português para você estudar a teoria do Dr. Tom Campbell. E vem junto também de bônus o workshop O Despertar 1.0 e 2.0, que sou eu e o amigo Mário Jorge. Além do que, tem também a primeira edição do workshop O Despertar Online. Então, aí já são 4 cursos dentro do combo. E quem entrar agora para o curso vai ganhar um ingresso para participar do segundo workshop O Despertar Online, que vai acontecer ainda. A gente ainda não tem data, mas a gente está ainda colocando pessoas na turma que vão ser os alunos do Combo Consciência, aonde eu e o Mário Jorge vamos passar um fim de semana com vocês no Zoom, tá? Fazendo os exercícios do Parque do Tom, que é outro livro maravilhoso do Dr. Tom Campbell, com livros com exercícios práticos para treinar as habilidades da sua consciência, ok? Deixa eu ver aqui o Mário para chamar ele.
Hoje a gente vai falar sobre e a gente vai utilizar o exemplo de três filmes que a gente indicou para vocês ontem, tá? O enredo dos filmes para ilustrar como a consciência evolui. Amigo Mário, estamos por aqui. Oi, May. Bom dia para você. Aqui já está quase boa tarde, né? Aqui é 8h15 da manhã. Aí já deve ser meio-dia e 15, né? Isso. Exato. É o início da tarde. E um dia ensolarado, com bastante calor. Ah, e aqui bastante frio, ó. Tô toda encapada aqui, tal. Que diferente, né? Mário, então hoje a gente vai falar de como a consciência evolui de acordo com o Maybrick Towle. Gente, só para lembrar, vocês devem saber, mas o Mário foi quem traduziu e editou e distribui esse livro no Brasil. Fala um pouco, Mário. Pois é, eu sou, para quem não me conhece, eu sou engenheiro, pós-graduado em economia, comércio exterior e com alguns aprofundamentos posteriores, depois do início da minha iluminação ou do meu despertar, eu me voltei aí para essas questões de autoconhecimento e evolução e expansão da consciência. Então, aí eu fiz vários outros treinamentos, inclusive de PNL e várias outras coisas que contribuíram para isso. Mas o principal fator é sempre essa questão do Tom Keppel e dos livros dele, da forma como ele explica as coisas, que eu tenho uma tendência a querer compreender as coisas um pouco racionalmente, né? Então, o meu caminho para chegar na espiritualidade e no lado intuitivo, né? Ele veio pelo lado racional, né? Eu não teria Pela como. Eu sempre ciência, fui um pego. né? Sempre fui um perguntelho, né? Assim, eu sempre fui aquela pessoa questionadora. E assim, eu tinha que compreender as coisas, né? E se eu compreendo, eu posso explicar, e é o que eu tenho feito, né? Para tentar ajudar outras pessoas nessa mesma direção, que precisam desse lado mais racional um pouco, para chegar lá. É possível chegar lá, e é muito bacana o caminho, né? E hoje em dia eu posso ler um Caibalion, eu posso ler um Eckhart Tolle, um Osho, né? E isso desce bem porque hoje eu estou com esse lado desenvolvido, mas no início era bastante difícil para me compreender. E o Tom, né, como você costuma dizer, que é um mestre iluminado, mas que tem um conteúdo racional e científico e que ajuda a gente a trilhar esse caminho mais racional, né? Então é uma coisa muito bacana. É maravilhoso isso. E o Tom fala, né, do cérebro direito, cérebro esquerdo. Ele usa muito esse termo, porque isso que eu achei legal no Tom, que traz leveza, é porque ele não usa termos que a espiritualidade já usa, a religião usa. Ele não usa termos que já são utilizados. Ele criou todo um vocabulário, mas, inclusive, ele comenta que onde ele vai dar palestra. Que ele já deu palestra até para pessoas de igreja, as pessoas dizem: Nossa, isso se encaixa com a minha fé. Quando fala para um ateu, o ateu diz: Nossa, isso se encaixa, eu sabia. Então, se encaixa para todo mundo, porque é uma explicação ali muito, muito neutra, é uma explicação realmente científica da coisa, né? Então, o cérebro direito seriam as pessoas mais inclinadas à intuição, mais intuitivas. E cérebro esquerdo, as pessoas mais analíticas, mais racionais, né? Por assim dizer, intelectuais. E eu acho que foi por isso que você se conectou com o Tom, e ele atrai muito esse público, né? De pessoas que, eu não vou ser atraído pela espiritualidade, pela religião, eu gosto de ciência. Então, isso acaba atraindo. Então, a gente precisa, sim. E uma coisa também que para mim, que sou muito cérebro direito, muito a questão de intuição, muita questão de espiritualidade. A leveza que eu sinto que o Tom traz para mim é justamente porque se a gente for muito pelo menos o que aconteceu comigo, e o Mário já sabe, a gente trocou alguns áudios aí que ele me ajudou, que se a gente for muito para a questão da religião e da espiritualidade só, a gente vai começar a. O que que eu percebi aqui? Eu saí da igreja por conta de dogmas que me prendiam e de repente eu estava na espiritualidade, espiritualista,
E outros dogmas começaram a se criar e eu fui me sentindo presa de novo. Então, o Tom traz uma forma assim que é muito científica e muito livre. E tira o medo da gente, sabe? Esclarece, você é uma consciência que cria sua experiência. Você cria sua experiência. Então, isso não traz aquela coisa de, olha, isso é certo, isso é errado, isso pode, isso não pode. Isso é a sua consciência é que cria tudo, é que dá o significado, que cria a sua própria experiência. Se você acredita que é, vai ser assim. Se você acredita que não é, você vai ter a experiência de que não é. Né? Mas Mari, vamos entrar no assunto agora dos filmes. A gente compartilhou alguns filmes que o pessoal está até perguntando qual o nome dos filmes. A gente postou no Instagram, tá, gente? Mas de qualquer forma, a gente vai deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, o nome dos filmes para vocês assistirem. Depois, com um olhar de não de entretenimento apenas, mas com um olhar de aprendizado. Né? O primeiro filme que a gente indicou, para qual é o tema? Ilustrar como a consciência evolui, porque a gente fala muito de expansão de consciência, mas como é que a consciência expande? Será que é estudando, é lendo livro, é engolindo conhecimento? Uma coisa que eu aprendi depois de ler tantos livros e engolir tanto conhecimento é que o conteúdo, ele apenas aponta a direção. É somente a prática que vai fazer a tua consciência expandir. Você pode devorar um monte de livro, não entender nada, se tornar um intelectual apenas e não compreender na prática. O que a prática é que nos traz a expansão de consciência. Então, aquela teoria traz para a gente a oportunidade de praticar. E onde é que a gente pratica? Com a família, no ambiente de trabalho, no trato com as pessoas, é aí que a gente expande. Então, o primeiro filme é o filme daquele ator Leandro Hassum, brasileiro. É um filme novo. Eu escolhi esse filme porque assisti ele recentemente. É um filme de Natal, inclusive, gente. Mas não se atenha à parte tanto da comédia, apesar do filme ser bem divertido, se atenha à consciência, inclusive é Jorge, olha aí, Mário, Mário Jorge, o nome do personagem. Esse personagem, o nome do filme, pessoal, é Aconteceu, não, quem sabe, no próximo Natal. Gente, eu lembro. Pessoal da equipe. Coloca aí embaixo, tá? O nome do filme. Mas a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo, depois você olha no Instagram. Quem sabe no próximo Natal, o nome do filme. Então, ele é enfeitiçado, acontece uma coisa sobrenatural com ele, que ele dorme e quando ele acorda é Natal. E ele não se lembra de nada do que aconteceu durante o ano. E assim vão se passando anos e anos da vida dele. Lembra um pouco aquele enredo daquele filme Click. Lembra com Adam Sandler? Que quando ele vai passando rápido, ele perde toda a memória do que ele viveu e ele fica num piloto automático. E de vez em quando ele desperta a consciência e percebe as escolhas, o resultado das escolhas que ele fez. E nesse filme é assim: ele acorda só no Natal, e aí ele diz: um ano se passou, eu não vi esse ano passar. Ele tem só que lidar com as consequências das escolhas dele. Então, ele até demora para aprender a lição dele, e a vida fica repetindo, repetindo, repetindo até ele aprender. O segundo filme é O Irmão Urso, que é uma produção da Disney, que eu assisti depois de anos, eu assisti novamente com outra visão, assisti inclusive junto com meus filhos e eu terminei o filme chorando, gente. Terminei o filme emocionada, impactada, chorando bastante, por causa de como a mensagem do filme trouxe um esclarecimento para mim. Então, nesse filme Irmão Urso, que é uma produção da Disney, tudo isso a gente vai esclarecer, tá? Aqui, de acordo com a visão Mãe Victor. O rapaz indígena, ele recebe um totem que seria o animal de poder dele, que é o urso. E aí ele não gosta do urso. E por conta de um erro dele, que o rapaz fez, que ele não obedeceu o irmão mais velho disse: olha, amarra os peixes no alto para o urso não vir pegar os nossos peixes. E ele não obedeceu, não tô nem aí, não vai vir urso nenhum, né? Displicente deixou lá. E aí
o cesto ficou no chão, atraiu um urso que comeu os peixes, que eles tinham demorado 2 semanas para pescar. Aí todo mundo da tribo ficou muito triste e ele, se sentindo culpado por aquilo, disse: "Eu vou atrás do urso para pegar os nossos peixes de volta." E nisso ele foi atrás do urso, muito bravo, direcionado pela raiva. E aí os dois irmãos foram atrás e um dos irmãos falece morto pelo urso. E aí o rapazinho, que é o personagem principal, ou seja, ele percebe: o erro foi meu, que fez com que o meu irmão fosse atrás do urso, enfim. E nisso ele quer se vingar do urso e ele começa a ir atrás do urso e ele consegue matar o urso. Só que acontece uma coisa: a consciência do irmão dele aparece na forma de uma águia e depois se transforma no irmão, e ele vê que é o irmão, se transforma no avatar do irmão e dá tipo um castigo, uma lição para ele. Ele se transforma num urso. Agora ele muda a perspectiva e agora ele é um urso sendo caçado por um humano. É muito legal o filme. E aí ele começa a ver a vida por outra perspectiva. Agora, não a perspectiva daquele ser humano, mas a perspectiva do urso. E é muito interessante como o olhar dele, como o urso, ele está dentro, ele é um humano dentro do corpo do urso e ele consegue ver a realidade dos ursos, de como que eles se sentem. E isso vai mudando a qualidade da consciência dele. Ele vai se tornando mais amoroso, mais compreensivo. Enfim, muito bonito o final do filme. Depois vocês assistem. E o terceiro filme é uma indicação do Mário Jorge, um filme mais antigo, mas é bem parecido com o primeiro. Quando eu comentei do primeiro filme, ele disse: "Nossa, lembra aquele filme O Feitiço do Tempo? Conta um pouquinho pra gente como é." Eu vi o trailer do Feitiço do Tempo, que é bem parecido, ele fica preso no mesmo dia, né? Ele é um meteorologista de um canal de TV e ele, vamos dizer, a carreira dele não está lá grande coisa e ele não está muito satisfeito com aquilo. Já não é a primeira vez que ocorre. O canal de TV manda ele a campo para uma cidadezinha pequena, lá no meio do nada, neve para todo lado. Vai ele, uma outra moça que é coordenadora e um cara que é cameraman. E ele vai lá filmar a previsão que vai fazer, porque todo dia naquela data, na virada da entrada do inverno, alguma coisa assim, eles consultam, a cidadezinha consulta uma marmota famosa que faz uma previsão se o tempo aquele ano vai ser ruim ou bom. Então, dependendo se a marmota sai de um jeito ou do outro lá do negócio, até o dia da marmota, aliás, o nome original do filme, curiosamente, e eles transformaram em Feitiço do Tempo. Mas aí naquele. Ele entra lá com aquela má vontade, tratando todo mundo mal, ele é extremamente arrogante, e aí a coisa toda se dá de um determinado jeito extremamente desagradável, ele acaba tendo diversas brigas, discussões com todo mundo. E aí eu sei que ele fica preso na cidade porque ocorre uma nevasca e ele é obrigado a dormir, ele daí fica, né? Aí é que ele fica bravo mesmo. Mas o que é que acontece? O importante, no dia seguinte ele acorda com o despertador tocando na mesma hora, com a mesma música, que vai se repetir várias vezes. E aí ele vê que ele não acordou no dia seguinte, ele acordou de novo no mesmo dia onde ele tem que fazer a reportagem idiota, que ele considera idiota e que não vai levar nada. E aquilo começa a se repetir. Então ele dorme num dia, preso pela nevasca, acorda na manhã do dia anterior e a mesma coisa se repete. E ele vai tendo várias vivências, experimentando de vários jeitos, aí começa a perceber que aquilo está acontecendo, começa a tentar se aproveitar, se torna um aproveitador, porque ele já sabe o que vai encontrar no caminho, com quem vai falar, o que vão responder. E ele vai usando aquilo primeiro de uma forma extremamente mal intencionada, e aquilo no final ele nunca se dá bem com aquilo, não se dá bem de um jeito, não se dá bem do outro, ele vai ficando enjoado. Depois, de uma certa forma, ele começa a querer desistir, se joga com o carro para causar um acidente e morrer, mas todo santo dia ele acorda de novo. Até que ele começa a ter a transformação interna dele, extrair aprendizado daquilo. E então, nesse aspecto, lembra bastante esse do Natal, né? Ainda que o enredo seja um pouco mais elaborado e dinâmico, mas é muito interessante porque tem um conteúdo fantástico. Né? Essas questões de repetição, de experiências, de o que se extrai delas ou não, né? Então, dá toda a margem porque a gente precisa conversar aqui hoje.
É, maravilha, adorei, gostei muito. Olha, interessante. Tem um outro filme também da Disney que é bem parecido com esse, que está lá no Disney Channel, Disney Plus, no aplicativo. É um filme infantil também, gente. É Christmas Again, é Natal Novamente, que é uma garota que ela é bem mal educada, bem birrenta, uma adolescente bem chatinha. E a mãe dá muito trabalho para a mãe e para o pai, uma menina bem, bem difícil. Aí ela é tipo um feitiço jogado nela, que ela vai ficar vivendo o mesmo dia sempre. E acontece isso com ela também. Ela acorda e ela começa a primeiro se assusta que o dia está repetindo, depois ela começa a tirar vantagem daquilo, ter uma atitude extremamente negativa e as consequências das atitudes dela sempre são ruins, até que ela se cansa daquilo e ela só sai daquele loop quando ela finalmente muda a qualidade da consciência dela, começa a agradecer, se torna uma pessoa melhor, aí ela consegue sair daquele círculo ali. Daquele loop de tempo que repete o tempo todo. Então, gente, isso aqui é só. Os filmes são só para ajudar a gente a ilustrar a narrativa, né? É, mas a ideia é essa: a ideia de que a consciência, né, Mário, ela evolui através das experiências na forma. Antes do mundo que a gente conhece como físico, que na verdade é virtual, existia como uma sala de bate-papo. As consciências, elas conversavam entre elas, mas não havia corpo físico, nenhum tipo de forma, apenas interação de consciência. O Tom explica melhor essa primeira fase da evolução da fonte, e depois só que veio a. Como processo da evolução em geral, coletiva, veio a existir esses planos de realidade, como a RV Terra, a realidade virtual Terra. Então, Mário, você pode explicar um pouquinho sobre esse sala de bate-papo que o Tom comenta? Beleza. O que acontece é que a consciência ela começou evoluindo, ela só tinha ela mesma, né? A mente, alguns chamam de a mente de Deus, né? Porque, no fundo, a fonte não dá para ser imaginada como um velhinho de cabelo branco ou de qualquer outra forma, ok? A gente muitas vezes usa isso, mas acaba se distorcendo completamente, né? Não é um velhinho todo poderoso que lança raios, né? É uma mente, efetivamente, né? O universo é mental, como diria o Caibalion em você também, quando está ensinando isso para as pessoas. Então, e na verdade, o que o Tom descobriu é que se trata de consciência, que essa consciência fonte, ela evoluiu, né? Foi experimentando pensamentos e criando formas na própria mente, né? Experimentando com isso e evoluindo e crescendo, e chegou num ponto que ela percebeu que faltava algo com uma interação, ela percebeu a possibilidade de interagir. Só que ela, dentro dela mesma, até então, interagia com os próprios pensamentos. E aí criou as unidades individuadas de consciência, ou as centelhas, né? Aquele eu maior, espírito, alma, como queremos chamar isso, né? Mas ele chama de unidade de consciência, que é o que nós realmente somos. E essas consciências estão lá flutuando no mar de consciência da fonte, não têm forma própria, estão na rede e conseguem mandar informações, receber informações, trocar ideias. Então, isso foi um grande avanço, porque essas consciências podiam interagir umas com as outras e com a fonte. Então, agora não era mais um pensamento único, né? Um ser. Né, uma fonte, pensando apenas por ela mesma, ela permitiu que partes dela se individuassem e pudesse ter pensamentos próprios, ideias próprias e trocar informações umas com as outras e com ela. Só que nesse momento, quando você imagina um lugar, né, hoje em dia com o WhatsApp é fácil de imaginar isso, né? Imagina cada um sentado na sua sala em casa, num grande grupo de WhatsApp com gente do mundo inteiro, né, que você nem conhece quem são, e todo mundo mandando mensagem lá, lendo as mensagens dos outros, mandando novas mensagens, perguntando, respondendo, mas não tem uma noção de quem é, e não tem uma noção, não tem uma consequência daquela troca de mensagem. Então, é claro que isso foi uma novidade, causou uma expansão na evolução, mas chegou um ponto que isso ficou um pouco estagnado, porque era uma troca de ideias sem consequência, dentro apenas daquela rede de consciência, aonde não permitia uma experimentação
maior das consciências. Acho que isso ajuda um pouco a esclarecer, né? Sim. Essa ideia da. Então, começou como se fosse uma consciência só, que é a fonte, né? E essa fonte para, poxa, eu estou sozinha aqui, eu vou criar formas de interagir comigo mesmo. Exato. Aí criou a UOCs, que o Tom chama, que é unidade individuada de consciência, né? Que seriam as centelhas, o eu superior, ou alma. Alma divina, segundo a Cabala, né? A Cabala usa esse termo. Tem a alma humana, que seria a free will awareness, que é a unidade de livre-arbítrio, a alma divina, que é a centelha ou o eu superior. Então, são vários termos diferentes. O Tom usa um termo criado por ele, que é unidade individuada de consciência, que é emanada direto da fonte. Só que essas centelhas de consciência eram sem forma, são sem forma. É por isso que às vezes, sabe, Mari, as pessoas me perguntam, mas mãe, qual é a forma da minha centelha? A minha centelha é um pássaro? A minha centelha é um mentor espiritual? A minha centelha é o... Aí eu falo, gente, a centelha é consciência, não tem uma forma. Mas quando a gente interage, né, com a nossa centelha, a nossa IOC, pode ser que a nossa mente crie uma forma, ou até a própria consciência diga, eu vou me manifestar nessa forma para transmitir uma mensagem, um símbolo. Né? Aí você pode ver uma borboleta e de repente aquilo pode significar uma mensagem de transformação. Então não tem forma. As consciências sem forma interagiu nisso que parecia uma sala de bate-papo. Uma coisa que eu anotei recentemente aqui, que foi um insight muito grande que veio dos ensinamentos do Tom, foi assim: as consciências trocam informações através das interações. E assim expandem. Então, é difícil eu expandir sozinha dentro de uma caverna, sem nada ali, sem nenhuma informação. Vou trocar informação com quem? Então, imagina nessa live o tanto de informação que tem para ser trocada aqui, né? Até quando a gente deixa os comentários ligados, as consciências estão jogando informação. É tipo uma sala de bate-papo. Um pergunta uma coisa, o outro fala outra coisa, e assim fica. E tem algumas consciências que desativam os comentários, porque é muita informação ao mesmo tempo, né? Mas é assim que a gente evolui, é trocando informações. Sozinho a gente não vai a canto nenhum, né? Isso se chama overflow, né? Quando tem informação demais, né? A gente tem um limite de absorção, né? E de aproveitamento. Chega uma hora que é tanta coisa que dá tilt mesmo, né? E aí o aproveitamento cai. Agora, realmente é por aí. Então, você falou, não tem forma própria. Da outra vez que nós conversamos, até cheguei a mostrar aquele ponto de luz, né, cheio de raios em volta, como sendo uma fotografia sua, brincando um pouco, aproveitando uma postagem que eu tinha feito antes, porque assim, é um ponto central, né, é o que ele chama também de consciência pontual. A gente pode experimentar isso, por exemplo, em meditações profundas, onde eu não vejo forma. Mas ninguém precisa ficar com medo, porque o que acontece? A consciência tem esse poder de dar forma, de criar forma através, usando a informação. E pode dar forma, como a May disse, para si mesmo a forma que quiser. Pode ser a forma de um pássaro, a forma de um peixe, ou a forma de luz, né? Então, em geral, como a gente está acostumado a ver um corpo, quando a gente aparentemente não está no corpo, por exemplo, quando está em um sonho, você se enxerga tendo um corpo. É um sonho. Você podia sonhar de qualquer jeito, até vendo aquilo como se fosse um filme na tela. No entanto, em geral, você está lá participando, interagindo daquela forma que está acostumado. A sua mente, a sua consciência está criando um corpo para você dentro do sonho. E às vezes é você mesmo, e às vezes nem é você. Então, esse exemplo do sonho sempre facilita a vida para compreender um pouco disso. Agora, eu acho que é interessante também, com essa questão da interação. A interação existia lá nesse grupo, mas ela não tinha amarras, não tinha como você. Não tinha impactos, não tinha consequências, né? Então, o aprendizado acabava sendo de uma forma, pouco profunda, né? E é o que você falou, agora estamos interagindo, é melhor do que estar isolado em uma caverna sozinho. Mas, no próximo passo, ocorre a criação da nossa realidade, que é criada
praticamente como se fosse um filme, né? A fonte cria os quadros das possibilidades que a gente tem para escolher, e à medida que a gente vai escolhendo, ela vai pondo o próximo quadro da próxima situação e da próxima possibilidade. Mas essas realidades virtuais, onde a gente pode interagir através de um avatar, são o próximo passo de evolução da consciência. Então, a consciência foi vendo que aquele sistema de grupo de troca de informação, né? Grupo de WhatsApp ou aquela simples troca de informação que as consciências faziam, ela deu o que tinha que dar e chegou no limite. E aí desenvolveu essa nova possibilidade de evolução num passo mais rápido, mais acelerado. Tom costuma chamar isso de fast track, né? Que é da evolução da consciência. O único objetivo, vamos dizer, da existência das nossas realidades, da nossa e de várias outras, é que a consciência possa interagir através de avatares, né? Ela se loga, se pluga e manifesta um avatar entre o nascimento e a morte, vive aquela história e tem uma grande experiência aqui em um ambiente mais regrado, né? Onde as coisas são mais uniformes. Existe lei da eletricidade, tem gravidade, tem pressão, né? Tem escolhas, né? Principalmente eu tomo uma dessas definições que o Tom dá para facilitar a compreensão da consciência, uma descrição, não é uma definição. É o que é consciência. Consciência é percepção, né? Percepção consciente que percebe oportunidades de escolhas e que faz escolhas. Então, consciência é percepção que faz escolhas. Então, a gente num ambiente como esse, e é importante chamar a atenção, o aspecto principal deste ambiente é que nós não estamos sozinhos, exatamente como você falou. Isto aqui não é uma caverna. Numa caverna, para você decidir, evoluir, crescer e aprender sozinho, sentado na caverna, pensando coisas, é aquela mesma situação que a fonte tinha no início. Ela só estava lá trabalhando com ela mesma, né, como se estivesse dentro da caverna, com os próprios pensamentos. E esse tipo de realidade é uma realidade social, é uma realidade interativa. A gente esbarra nas pessoas a todo momento, né? Esbarra no sentido literal e filosófico da coisa. A gente interage com as pessoas no elevador, na portaria, né? Isso. Na vizinhança, na padaria. E a gente, para todo lado que vira, a gente interage. Tem as pessoas da família, tem os pais, tem os irmãos, tem os filhos, né? Tem algumas pessoas que são mais próximas, com uma interação mais forte, né? Que causam uma marca até maior de oportunidade por serem interações mais desafiadoras. Existem todos os tipos de interação. Então, é uma realidade social. E aqui, cada interação tem consequência. Se eu for simpático com uma pessoa que eu encontro, disser um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, a interação vai ser de um jeito. Se eu for grosso, estúpido, sair xingando, sair esbravejando, sair escoiciando, a interação que eu vou ter com a realidade e os retornos que eu vou ter dela são completamente outros. Então, a nossa evolução, ela está buscando que a gente evolua na direção do amor, e eu faria isso dentro de uma caverna. Então, dentro desse tipo de realidade interativa, é que a coisa esquenta, que a coisa ocorre, né? Porque a gente, às vezes, tem relações mais próximas, relações mais distantes, e as escolhas dos outros nos afetam, as nossas escolhas afetam os outros. E é isso que a gente observa nesses filmes. Só para finalizar isso, os filmes retratam situações reais de pessoas, né? Passando por situações de vida, porque a gente não precisa aprender só com a nossa batendo a cabeça, né? A gente tem a oportunidade de crescer. Se a gente for empático e atencioso, né? Estiver prestando atenção, estiver consciente, estiver presente, a gente pode aprender com o que se passa com o outro. Então, a gente, quando está vendo um Exato. filme desse, em 2 horas a gente tem quase a experiência de uma vida daquelas pessoas que passaram lá, e a gente tem muito para aproveitar. É, exatamente. E eu acho que foi por isso que eu me emocionei e terminei o filme chorando. Porque aquele filme, eu tive a capacidade ali, a minha consciência teve a capacidade de aprender algo com a mensagem do filme, né? Eu acho muito. Tem uma frase no livro de Mirdad que eu gosto muito, que diz assim: para o sábio, tudo é fonte de sabedoria. Para o não sábio, até sabedoria é loucura. Então, quem realmente é sábio ou busca a sabedoria vai se colocar como um aprendiz de tudo. Então, eu digo que até o poste de luz, uma formiga,
tudo traz oportunidade para nossa expansão. Quando a gente tem a atitude de ser aprendiz da vida, a vida se torna uma professora incrível, amorosa, maravilhosa, cheia de oportunidade para nosso crescimento, e a gente vai mais rápido, sem precisar ficar batendo a cabeça. Porque nesses filmes a gente percebe isso. No início, os personagens bateram cabeça, nos três filmes. Estão batendo a cabeça porque são teimosos, arrogantes, não querem aprender, querem fazer do jeito deles. E aí vão lá batendo a cabeça e sofrendo. Aí quando eles amansam ali, né, já dão uma diminuída na arrogância, aí eles começam a ficar mais humildes, começam a se abrir mais para o aprendizado e a vida vai ficando melhor para eles, porque se torna um reflexo da qualidade da consciência deles que está melhorando. Perfeito, perfeito. A vida, no final das contas, externa, é um reflexo da qualidade interior, é um reflexo daquilo que nós carregamos, é um reflexo daquilo que nós somos. E você descreveu perfeitamente, eles batem muita cabeça, mas é legal você ver de fora, porque a gente consegue enxergar melhor. Isso é uma das características dos filmes. Você está de fora, por mais que você se identifique, por mais que você se sensibilize, né, em termos de sentimento, você está conseguindo observar de uma forma equilibrada. Quando é a sua própria vida, você tem uma interação com seu pai, com a sua mãe, com a sua mulher, com seu filho, você esquenta a cabeça, entra em atrito, discute. É muito difícil, né, no começo das práticas, da evolução da consciência, você ter o equilíbrio de trocar uma ideia com essas pessoas sem se envolver e sem explodir, né? A maioria da característica do ser humano é assim: você se envolve, esquenta a cabeça e você não enxerga mais. No filme, você tem a chance de estar olhando como se fosse a história de um vizinho. Vai, vamos dizer que você não tenha muita afinidade, não tenha muita, né, identificação, mas você está vendo aquilo acontecer e acabou aquele, houve aquela discussão na sua frente, aquilo tudo. Então, assim, você está do ponto de um terceiro, até você consegue enxergar e aconselhar, né, se a pessoa vier buscar isso, esse conselho, porque você está vendo de fora e tá, para você está óbvio. Para a pessoa que está lá mergulhada até o pescoço, ela não enxerga. E o filme é uma coisa excelente. E uma das coisas que a gente percebe, principalmente nesse filme do Feitiço do Tempo e esse outro do Natal, é a questão da repetição, né? Às vezes a gente fica meio amuado, chateado, que parece que as coisas não mudam, se repetem, mas a gente demora para se tocar disso aí, porque às vezes repetem um período longo, e às vezes a gente está desatento, não está presente e não está percebendo. E no filme, né, com aquele acelerado, você consegue. Então você consegue ver no Natal. Por exemplo, no caso do filme do Natal, o Jorge, ele está lá vivendo o Natal, passando por aquelas dificuldades. Aí ele passou pelo ano inteiro sem ver nada. E aí ele acorda no outro Natal. E aí as coisas começam a se repetir. E aí fica óbvio para ele que as coisas estão se repetindo, porque elas estão acontecendo de forma muito parecida. E ele acabou de viver isso no dia anterior. Então não tem como ele ter esquecido, se distraindo com as coisas ao longo de um ano. Ele acordou, né? E aí ele acordou. E ele acordou e toda vez aquelas coisas, né? Briga com o tio, leva o peru embora. E, pô, e o cara tá vendo aquilo e ele, em vez de tentar aproveitar, ele demora, né? Foi uma das características. Eu acho que ele demorou para compreender melhor aquilo e tentar modificar algo, né? E a gente faz isso na vida, só que a gente não tem essa oportunidade de ver como um filme pelo lado de fora. E quando você está olhando, agora, o que que você tem que fazer em seguida? O que será que eu tenho feito na minha vida? Onde eu estou simulando uma situação dessa aí, de repetição, e que eu não estou me tocando porque eu estou mergulhado lá dentro. Então você precisa tentar sair um pouco fora da sua vida e associar uma coisa com a outra. Isso é uma ferramenta muito útil para um melhor aproveitamento disso. É, exatamente. Eu até anotei aqui, Mário, que eu gosto de fazer em tópicos, né? Fica fácil para o pessoal anotar. Como é que a consciência evolui ou expande? Primeiro, através da experiência que você tem na interação com outras consciências, da experiência, tipo, estou aqui, preciso tomar uma decisão. A sua experiência, a sua vivência. Segundo, através da observação. Isso quando você precisa já estar numa qualidade legal de consciência para você ser capaz de aprender com a observação. Porque se o ego está muito forte ainda, significa que a consciência está muito inconsciente ainda e o piloto automático tem que tomar conta, que é o ego. E aí ela vai fazer o quê? Ela vai julgar a experiência do outro.
Ela não vai olhar para aprender. Ela vai dizer: olha, fulano só faz. Aí vai começar a falar e julgar, julgar, julgar. Ao invés de tentar ter uma visão mais empática e tentar se colocar no lugar para tentar aprender. Por exemplo, com um filme. E essa segunda forma aí, que é através da observação, se encaixa muito essa frase que eu mencionei do livro de Mirdad, né? Porque no enredo, que é um romance, é uma ficção, né? Esse livro, mas ele traz ensinamentos. E nessa ficção, o servo, que é o criado, aquele que limpa o chão, que faz a comida, que serve as pessoas, ele é o iluminado, né? E de repente, o líder do mosteiro, que é o monge sabichão, que representa o ego, quando ele ouve Mirdad, em toda a sua humildade, falando tanta sabedoria, e os outros monges assim, como é que pode, né, uma pessoa tão simples ser tão sábia? E aí o Shamadan, que é o personagem do ego, fala assim: ora, ora, para tentar diminuir Mirdad, ora, ora, quem diria que tanta sabedoria podia ser espremida de um pano de chão, tentando fazer alusão a humilhar Mirdad. E Mirdad rebate com sabedoria e diz, né, para o sábio tudo é fonte de sabedoria, para o não sábio tá a sabedoria loucura. Ou seja, se Shamadam fosse sábio, iria aprender com Mirdad, independente da posição dele. Então, significa aprender com tudo, através da observação. E se a gente fica com a mente fechada e julgando, a gente não consegue aprender com a experiência do outro, né? E a terceira coisa que eu queria que você comentasse aqui, Mário, que você comentou rapidinho, mas isso também é um ambiente de aprendizado, que é o ambiente dos sonhos. Eu tive um sonho recentemente, que foi parecido com um pesadelo, que eu acordei assim, aliviada de ter acordado do sonho, né? Mas eu não julgo nada, tipo, ai, tipo, eu não deveria ter pesadelos. Não, pelo contrário, se eu tive é porque foi útil para mim. E no que eu acordava, eu agradeci tanto estar morando no local que eu tô morando. Tipo, eu agradeci a realidade que eu tenho, que eu vi que ela era muito boa. Porque no meu sonho eu estava numa outra realidade, onde existia perigo, insegurança, a gente tinha que se esconder, era terrível, como se fosse um ambiente de guerra. E de repente eu acordo num ambiente de paz. Eu digo: gente, eu contei para o Elson um sonho, os detalhes, e ele disse: amor, isso é para a gente ver que a gente tem que agradecer todos os dias, que a gente tem motivos para agradecer todos os dias. E eu disse: é, amor. E eu vi que existem pessoas no mundo hoje que vivem essa realidade que eu, graças a Deus, vivi só um sonho. Então, eu tenho que agradecer muito. Então, o meu coração se encheu de gratidão. E eu entendi que ali era um aprendizado, né? Então, conta um pouquinho de como que a consciência evolui através do mundo dos sonhos. O que que é também uma realidade virtual, né? Diferente dessa aqui, com outras regras. Mas como é que a gente pode aproveitar os nossos sonhos noturnos para evoluir nossa consciência? Bom, é exatamente uma questão importante que traz a essa questão também dos sonhos que você cita, essa questão do aprendizado, né? E como a consciência evolui. Então, assim, veja, a consciência existe e o objetivo dela é evoluir, é crescer, é expandir, inclusive a fonte. A fonte, porque ela é maravilhosa hoje e cria um multiverso, ela não parou de expandir, não parou de crescer, não parou de aprender, ok? Se ela tivesse parado, não haveria motivo para nossa existência, ok? Então, assim, nós somos parte dessa fonte, estamos todos aprendendo e crescendo juntos. Mas uma das coisas que a gente observa vendo esses filmes, pode falar desses três e de muitos outros, que eu não lembro de ter visto isso em praticamente nenhum filme, pelo menos não vem à cabeça agora, é que, assim, você observa que eles estão num primeiro passo do aprendizado. Então, eles têm aquelas dificuldades, aquilo se repete, eles batem a cabeça, eles sofrem e acabam aprendendo alguma coisa, crescendo e expandindo. Mas eles aprenderam algumas coisas importantes que estavam ali esfregando no, nos olhos deles, e eles estavam se recusando a ver de início. Mas a gente não vê nenhum, né? Nos filmes em geral é difícil isso, ver um que aprendeu. Que o objetivo de tudo é aprender, né? Então, a primeira fase é você a começar a aprender, crescer e expandir. E, assim, uma coisa importante que eu considero um passo importante da nossa iluminação, se quiser chamar assim, ou do nosso despertar, é perceber
que tudo se trata de aprendizado, ok? Porque não existe nenhuma situação, seja num filme, num sonho ou em qualquer coisa, que não tenha possibilidade de ensinar algo, que a gente não tenha possibilidade de extrair algo de útil para o nosso crescimento, para a nossa expansão. Até porque, inclusive, o todo desta realidade onde a gente participa através de um avatar foi criado como um fast track de ensinamento, de aprendizado, de oportunidade de extração de crescimento. Então, toda a realidade que existe, criada pela consciência, fonte, por nós ou pelo conjunto, né? É uma realidade com potencial de aprendizado, de crescimento. Toda realidade é virtual. Virtual quer dizer que ela não é real? Não. Tudo que a gente experimenta é real para nós. Virtual quer dizer que ela é feita com dados, com informações, com zeros e uns na base. Ok? A fonte lida com dados. Os dados, ela gera os dados, organiza, interpreta e gera imagens, gera som, gera toque, gera sabor, né? Tudo isso é gerado através de informação. Então, toda a informação, o conjunto dela é usado para gerar uma experiência, ok? De vida, e que a gente possa tirar algo de útil dessa experiência de vida como crescimento para quem? Para a consciência que nós somos. Não é para o personagem. O personagem vai se beneficiar. Não existe o que pensa dentro do personagem, o que fala, o que ouve e o que entende, né? E para todos nós que estamos participando aqui, é a nossa consciência. É a consciência. O personagem não tem vida própria, ele tem lá um formatão. Que você mesmo está ajudando a criar e a gerenciar e a tocar para frente, a movimentar, ok? Então, indo finalmente ao ponto do sonho, o sonho, como qualquer realidade, qualquer nível de realidade, ele é virtual, né? Sendo que um sonho, o que acontece? Neste nível de realidade virtual, o objetivo principal é essa interação de uns com os outros, de todos poderem participar, todos poderem interagir. Uns poderem aprender com aquela convivência que está tendo com os outros, na forma como está tratando, na forma como está sendo tratado, nos impactos que as escolhas têm. Agora, num sonho, na maioria das vezes, né, o sonho pode ser de vários tipos, porque pode estar sendo criado só por você e a fonte, por você, a fonte e algum outro, ou por você e algum outro, pode ter participação de outros. Mas, assim, estatisticamente, a maioria dos sonhos você sonha sozinho à noite, por você mesmo, né? E você está criando aquela realidade virtual, por quê? Porque você é consciência, tem a mesma propriedade da fonte. Então, lá para você, numa escala pequena, você cria aquela realidade, todo aquele ambiente, o cenário, tudo aquilo que você está vendo lá, os outros personagens, os diálogos, o que você fala, o que você ouve como resposta em um sonho, é você mesmo. É você mesmo criando aquele enredo sozinho, tá? E aí, você tem oportunidade, em qualquer realidade, inclusive de sonho, de aprender. Okay? Muitas vezes os sonhos, né, tem pessoas que se dedicam a estudar esse tipo de coisa, psicólogos, psiquiatras, tem a ver com dificuldades que você passou durante o dia, com traumas ou com coisas que você ficou curioso a respeito, ou às vezes simplesmente com as últimas vivências do dia antes de apagar. Por exemplo, se você vê um filme bom, positivo, se ouviu uma música boa, ou se você viu algum filme de ação, com tiroteio, com morte. Então, assim, estas coisas de última impressão acabam indo, às vezes, para dentro da sua mente e do seu sonho, ok? Mas, de qualquer forma, seja lá qual for o motivo dos sonhos, ele vai ter, se você estiver atento e se lembrar dele, né? Ou se estiver dentro dele de uma forma mais lúcida, mas tudo que a gente experiencia, mesmo aquilo que nós mesmos criamos para nós, são coisas que estão ali dando voltas e que geram oportunidades para a gente extrair e aprender alguma coisa, principalmente sobre nós mesmos, porque todo aprendizado é autoaprendizado. O que que eu estou aprendendo? Eu estou me descobrindo. Todas essas coisas que eu estou interagindo estão me ajudando a me descobrir, a evoluir a mim mesmo, né? Desculpe aí a repetição reflexiva, mas assim, eu não consigo desenvolver mais ninguém. A experiência é minha. Né? Por mais que eu esteja interagindo com o outro está tendo uma experiência pelo ponto de vista dele, que é outra coisa que a mãe citou, né? Essa questão de ponto de vista do menino pelo ponto de vista do menino, pelo ponto de vista do caçador, pelo ponto de vista do caçado, do urso. Ali é uma habilidade de empatia e uma oportunidade de visualizar isso no filme, mas a gente está sempre vendo do nosso ponto de vista, a gente não tem acesso ao ponto de vista do outro, a gente imagina o que o outro possa estar sentindo.
ou pensando de uma forma por associação com aquilo que nós estamos sentindo e pensando. Então, os outros, né? Inclusive os personagens dos sonhos, também são interações. E ali no sonho é mais fácil, porque na verdade no sonho somos nós em todas as posições em geral, né? E aí sou eu mesmo criando perguntas, criando respostas, criando situações, criando dificuldades, mas tudo tem oportunidade de aprendizado. Maravilha. E o Tom, tem alguma dica, assim, Mário? Porque, assim, quando a gente fala de sonhos e até experiências transcendentais, né? Tem muita gente que tem dificuldade de captar o aprendizado que aquele sonho trouxe, né? Já conversei com pessoas que me mandam mensagem, contando como foi o sonho, eu tive um sonho assim, assim, assim. E me fala qual é a interpretação. E a pessoa não consegue interpretar, saber ali. Tem alguma dica para aproveitar mais os sonhos como uma forma de aprendizado, para abrir Eu acho a que a primeira compreensão? coisa é a questão da lembrança, né? Porque assim, a gente fala por experiência própria. Você sonha e tem as mesmas dificuldades de todo mundo, né? Ninguém aqui está em outro planeta e é diferente de ninguém. Então, assim, imagino que muitos se identificariam com isso, mas eu, de começo, eu não lembrava de quase nada. Praticamente tinha aquela sensação que nem sonhava. E depois, estudando tudo isso, indo atrás, você acaba descobrindo que, quer dizer, a sua vontade, a sua intenção tem poder, né? E uma das coisas mais difíceis, uma das coisas que é mais úteis é que você se lembre melhor dos sonhos. Porque se você lembra que teve um sonho, mas nem mal lembra do que foi, e rapidamente ele vai se esvaindo, né? Ou você nem lembra que teve sonhos, eles vão ser, vamos dizer, em grande medida inúteis para o seu eu consciente, pode até ajudar o seu eu inconsciente de alguma forma, em algum momento aquilo voltar. Mas se você está lembrando, então acho que o primeiro passo interessante é você tentar lembrar mais e melhor dos sonhos. Então, duas coisas, né? Uma delas é intencionar, você pode intencionar para, antes de dormir, relaxar a mente, antes de apagar, você ficar intencionando, né? A vontade, a sua decisão de lembrar desses sonhos pela manhã, ok? Não, eu vou ter sonhos, eles vão ser úteis para mim, e eu vou lembrar deles pela manhã. Eu vou acordar e vou estar lembrando, ok? Então, isso é uma das coisas, você ter essa intenção, e às vezes você pode até intencionar temas ou tópicos específicos, né? Não, eu quero sonhar com isso, eu quero ver a resposta de alguma coisa, eu quero ver uma experiência de outra encarnação que eu tive, ou sei lá o quê. Quanto mais, vamos dizer, forte essa intenção, quanto mais específica, ela pode te ajudar a ter esse tipo de experiência. Mas não comece com as coisas difíceis, comece com as coisas simples. Olha, eu quero dormir, eu vou dormir, sonhar, e eu vou acordar de manhã e vou lembrar do que sonhei para tentar ver o que eu posso extrair desse sonho. Então, e procure fazer isso. Outra coisa que muitas pessoas fazem e recomendam com relação aos sonhos é a procurar anotar. Na hora que você acorda, deixa um caderninho, alguma coisa, anota alguma coisa daqueles sonhos, porque o fato de você dar importância para aquilo reforça para você mesmo, para os mecanismos automáticos de funcionamento seu, que aquilo é interessante, que você está atento, que você quer saber daquilo, e aquilo começa a dar algum tipo de registro para você poder concatenar e olhar para mais de um deles, ver algum tipo de padrão repetitivo ou algo assim, né? Isso é bacana, e também isso reforça, ok? Agora, com relação à interpretação, ela sempre tem uma questão difícil. Não existe essa pessoa mágica que vai dizer para ninguém: ah, o teu sonho quer dizer isso, ah, você sonhou com isso, você vai ganhar. Né? Sonhei com uma coisa de cheiro ruim, é dinheiro que está vindo, né? Tem um monte de Essa resposta superstição. pronta, né, Mário? Essa resposta pronta não tem. É isso que eu sempre falo, da gente evoluir a qualidade da nossa consciência e a gente ter, principalmente, acreditar, não acreditar, mas saber que você tem as respostas dentro de você, né? Eu sempre digo assim, não é para olhar alguém, ah, mais sabe mais, então tem que perguntar para ela. Não, a mesma coisa que eu consigo acessar, você também consegue. Você tem sua centelha divina, a consciência maior que você é, né? Ou eu superior. Então você quando você coloca a intenção de ser ajudado, a ajuda vem.
A própria fonte quer que você evolua, porque a evolução de cada um de nós é a evolução da fonte. Então, se você fala com a fonte, fonte, me ajuda, eu quero entender. Não tem uma coisa que mais chame a atenção da fonte do que uma consciênciazinha que despertou e disse: fonte, estou aqui, me ensina. Gente, a fonte vai se derreter toda para você e vai te ajudar, com certeza. Lembra, Mari? Conta para eles a experiência que você me falou. Não sei se pode contar, que o Mário não conta muito essa experiência dele, mas o Mário tem muita experiência aí, transcendental. Aquela que você falou assim para a fonte: fonte, será que eu sou só um NPC? Será que eu sou um NPC? Para quem não sabe o que é NPC, é tipo aqueles personagens do videogame que não tem um piloto, que eles são meio que mecânicos, né? Aí o Mário perguntou: será que eu sou um NPC? Aí ele pediu para a fonte: conta, Mário, você. Conta você. E foi Então, através de um sonho, né, que a fonte respondeu. essa questão do NPC, para as pessoas entenderem, é uma NPC non-player character, ok? Então, dentro de um videogame, né, que é uma associação bem que ajuda muito, porque é muito próximo do funcionamento da nossa realidade. Existem várias pessoas lá dentro daquele ambiente que você está lá dentro do jogo, pilotando o seu avatar e encontrando outros avatares por lá, né? Ou personagens em geral. E alguns deles estão sendo pilotados por uma consciência do lado de fora do jogo e são reais, ok? Então, são reais no sentido de tem uma consciência e estão interagindo. E tem vários. Por exemplo, se você entra no videogame e naquele horário não tem ninguém lá, o computador não vai deixar você jogando sozinho. Então, tem uma porção de personagens automáticos que o próprio computador pilota para você ter com quem jogar, para você ter com quem disputar. E à medida que vai entrando mais gente, é mais gente pilotando avatar, e você vai encontrando avatares que são pilotados por consciência, ok? Então, quando você tem um avatar pilotado com consciência, né, que é o que nós somos, na realidade também, isso é um personagem que a gente pode dizer que é real. E aquele que o computador está pilotando só e está lá só fazendo volume, não tem uma existência própria, não tem uma consciência, ele está lá respondendo automaticamente. Ele é um representante da fonte atuando, né, para poder interagir com você. Então, quando eu comecei essa questão de despertar, eu não tinha. Eu comecei a questionar quem sou eu, quem sou eu. Você começa a questionar e começa a eliminar. Olha, eu não sou o corpo, eu não sou o nome, eu não tenho idade, eu não sou RG, não sou CPF, não sou a profissão. Né? Porque você se identifica muito com aquelas coisas que você faz, né? Com aquelas interações que você tem. Eu não sou pai, eu não sou filho, eu não sou irmão. Né? Eu estou passando por esses papéis, né? Através do meu personagem, mas fui descobrindo que eu não era nada daquilo. Eu não sou a conta do banco, eu não sou nada, nada disso. Né? E aí um momento chega que você começa a estar na busca dessa expansão, começa primeiro, em geral, descobrindo o que você não é. E eu cheguei num ponto que eu falei, pô, mas não sobrou nada, né? E aí eu fiquei meio desesperado. Aí saí atrás de resposta, né? E tive algumas experiências que me ajudaram, né? E inclusive, em especial, encontrando caminhos, né? Encontrei alguns mestres, né? Participei de alguns imersivos, né? Alguns retiros, e isso finalmente acabou vindo para mim numa forma de uma paz enorme. Porque, assim, outra coisa, você fala assim, poxa, mas quem está pensando? Esse pensamento que eu estou pensando é meu mesmo? Sou eu que estou pensando? Quer dizer, de onde é que está vindo isso, né? Então, assim, como é que eu diferencio algo que eu esteja pensando de algo que eu esteja captando? E assim vai, né? Mas é o que você falou, mesmo. Se você pede a. Outra coisa que eu tive um exemplo muito muito claro disso foi o seguinte: eu citei essa questão aqui, eu pedi, né, para a fonte que eu gostaria de ter uma experiência para ter uma noção de como é essa coisa de reencarnação, porque eu não sou muito curioso. Eu sei que o que eu vivi, sei lá, centenas ou milhares de vezes, pode representar um peso para mim. Então, eu estou vivendo essa vida aqui. Estou muito preocupado com as vidas anteriores. Não estava nada preocupado, na verdade. E nem com as futuras, né? Tem que olhar para o que eu tenho. Mas eu fiquei uma hora curioso, porque todo mundo falava disso, e ninguém. Eu falei, uma hora dessa, eu falei, não, eu fiquei curioso. Falei, nossa, eu gostaria de ter alguma experiência a respeito disso, para poder saber para mim mesmo, né?
que eu já tive outras experiências e poder falar disso com mais tranquilidade, com experiência própria. E aí, numa dessas, eu fiz uma dessas ideias aí que eu estava sugerindo, que eu gostaria de visualizar isso durante o sonho, né? Queria lembrar pela manhã, né? Porque não adianta nada ter essa visão e não lembrar. Eu gostaria de saber de algumas encarnações que eu tivesse tido relativamente recentes, né? Que eu gostaria de ter essa experiência, né? E eu tive, né? Essa foi uma que foi super clara, assim, né? Eu me lembro dessa, eu fiz mais de uma vez, cheguei a fazer mais uma, mas eu me lembro assim, eu tive acabando Acabei tendo durante aquela noite três experiências e que me apareceram, e eu só me lembro hoje de duas, porque ficou muito claro e eu acabei anotando isso. Numa delas, eu estava num ambiente aparentemente de guerra, num ambiente aparentemente meio floresta, sei lá o que era, alguma coisa desse tipo. Eu percebia, não sentia nenhuma dor nem nada, mas eu percebia que tinha gente caída por ali, gente morta, gente machucada, e era um ambiente de guerra. Eu via os uniformes das pessoas e eu percebi, né, porque a gente conhece pelos filmes, aquele ambiente da guerra da americana, da secessão aí, onde o norte e o sul lutaram, tinha aquelas pessoas de azul, aquelas pessoas de cinza, né? E eu sei que eu olhei para baixo, né? Porque eu via como se estivesse olhando de dentro aqui da minha cabeça, dos meus olhos, eu vi as coisas em volta um pouco. Eu olhei para baixo e vi, pela parte de baixo, o uniforme que eu estava. E eu percebi que era um uniforme de algum tipo, de algum grau de oficial, de algum tipo, do sul, daquele uniforme cinza claro, né? Então, e aí eu olhei e aquele negócio todo, e eu vi que era um ambiente de dor, um ambiente de luta, tipo, como se estivesse no final de alguma batalha, as pessoas estivessem caídas por ali. Eu estava vivo, obviamente, não parecia estar machucado, mas não tenho certeza, mas estava de pé, e tinha um monte de gente caída. E eu, quando percebi o que era, percebi o que estava acontecendo, e aquilo para mim bastou, e aí acabou, ok? Não, não passei por nenhuma dificuldade, nenhum sofrimento, só percebi aquilo, mas fiquei imaginando, né? Imagine a droga da confusão em que eu estava metido, né? E aí isso só me reforçou aquele negócio. Eu falei assim: olha, pô, eu já tenho a minha vida para viver aqui, eu tenho os meus desafios, eu tenho meus objetivos, que adianta eu ficar passeando, né? É verdade. Mas a curiosidade foi satisfeita, essa foi uma delas, né? E eu tive mais duas outras situações bem parecidas. Na mesma noite eu tive três, uma eu não lembro. E eu me lembro de uma segunda, e depois de um outro evento separado, eu voltei a questionar e voltou a me aparecer outra situação. Então, assim, e eu tive essa resposta, né? E ela veio nessa forma de eu experimentei, eu visualizei, não foi nada torturante, nem nada impressionante, né? Mas é porque você observa, quando você está como você mesmo lá, com a consciência que você é. E era assim que eu estava, né? Eu estava observando com a consciência que eu sou. Eu não estava com os pensamentos daquele personagem que eu vivi, provavelmente, né? Se é que vivi, mas é o que parecia a resposta. Mas eu estava como consciência. Então, eu estava tranquilo, equilibrado, observando, né? E eu tive essa ideia de dar uma força, virar a cabeça para dar uma olhada para baixo e ver aquele uniforme para me identificar. E eu voltei. Com a clareza dessa, isso eu estou falando, descrevendo e estou enxergando de novo, porque é muito curioso, essas experiências são muito vívidas e muito equilibradas. Eu não estava nervoso, não estava com medo, não estava com dor, não senti nada disso, eu só percebi visualmente aquela experiência. Maravilha. E tudo com a intenção de expansão de consciência. Não Exato. era assim, porque e olha só que legal, os sonhos. Você pode colocar a intenção, pedir para a fonte te mostrar algo. O Mário pediu por questão de que quando ele falou isso de NPC, inclusive, Mário, eu adotei isso para despertar o meu filho, o Max, o mais novo, né? O mais velho. Quando ele está, às vezes, comendo, ele não está presente. Eu percebo que ele não está presente, adolescente comendo, né? E aí eu falo, filho, filho. Aí eu falo em inglês para ele, que ele está assim, só no inglês agora, né? Don't be an NPC. Eu falo, não seja um NPC. Aí ele me olha e fica bravo, mãe. Eu falei, filho, você não está presente, você está sendo um NPC, comendo igual um NPC. Aí ele pega e isso.
traz para ele a consciência de que ele tem que estar presente para sentir o gosto da comida, para, né? Aí eu não gosto que ele fique olhando muito a tela do celular quando está comendo. Filho, você está igual um NPC. Você está comendo automático, nem está sentindo o gosto da comida. Aí ele fica bravo, mas isso não Você serve dá para ele, sabe? aquela aterrada nele. Exatamente. Na hora ele despertou a consciência, porque ele tem, adolescente gosta dessa linguagem de videogame. Então ele sabe muito bem o que é ser um NPC e ninguém quer ser um NPC, né? Mas até comentei daquela série Western que tem, eu acho que na HBO, que a consciência começa como um NPC. E aí uma das androides lá se torna consciente. Então, meio que no início da nossa jornada, a gente é meio que um NPC e vai se despertando, né? Vai despertando para que a gente é. Mário, para a gente encerrar aqui, tem mais um tópico que é como a consciência evolui também, né? A gente já falou da experiência, que é as experiências com as interações aqui na nossa esfera realidade física barra virtual. Observação da experiência do outro, sem o julgamento, mas com a empatia de tentar aprender algo com o exemplo do outro, e através dos sonhos. O sonho é também uma realidade virtual, com outras regras, mas também é uma oportunidade de aprendizado. E a outra é que foi como o Tom começou ali, que foi a OBE, né? Out of Body Experience, que é a experiência de fora do corpo, né? Que são as experiências transcendentais, que não precisa exatamente você ter aquela experiência de sair do corpo, mas, por exemplo, aquele exercício que o Tom ensina, os exercícios do Parque do Tom que ele ensina, que aquilo ali, né? Eu até fiz um vídeo depois que voltei, que lembra que quando a gente estava lá em Huntsville, eu comentei com você sobre a casa. Que eu estava querendo escolher se eu comprava, se eu não comprava casa, se eu ficava alugado ou qual casa que eu escolheria. Eu estava meio na dúvida aquilo e você me deu uma dica com o exercício do Tom, que é sentar, né, ficar em consciência pontual, a ponto zero, e perguntar para a fonte: fonte, me mostra se eu escolher lado A aqui o que vai acontecer. Aí a fonte vai te mostrar as imagens. Se eu escolher B, o que que vai acontecer? E eu fiz e trouxe sim. Nossa, foi muito bom. Foi maravilhoso. Me ajudou. Estou até na casa escolhida. Que a gente consegue acessar. O que impede a gente de acessar, gente, com essa facilidade, é acreditar, é crença de que é muito difícil, que só algumas pessoas que têm um grau de mediunidade mais avançado conseguem. Para elas, com certeza, deve ser mais fácil. Mas se a gente colocar nossa intenção de pedir para a fonte com uma intenção humilde de aprender, aí você vai acessar. Então, fala um pouquinho dessa parte aí, que o Tom fala muito no livro 1, pessoal, do My Big Toe. O livro 1, ele conta um pouco sobre essas experiências aí que despertaram a consciência dele. Então, a experiência fora do corpo, né, ele costuma dizer, você vai lembrar disso, que não é uma palavra, não é uma descrição muito boa, porque, na verdade, não é algo que esteja dentro. Nós não somos uma alma que está presa dentro do corpo e que, de vez em quando, consegue fugir, dar uma passeada. Então, nós somos a consciência. A consciência que nós somos, essa consciência individuada, é o que está manifestando e pilotando este avatar, né? Mas ela nem está aqui fisicamente, até porque este lugar fisicamente não existe. Ele é uma impressão de realidade física, é uma percepção de realidade física, é uma percepção de corpo que é muito real para nós e bem, não tem problema nenhum. Só que ela não é construída por matéria, por tijolos, né? Como a gente imagina a construção de uma casa, não é algo material. É construído com informação, só que aqui é um ambiente com regras mais sólidas, né? Então tudo parece que é maciço, parece que tocamos, parece que tem massa. Então, mas é tudo percepção dentro da nossa consciência. Então é como se fosse a realidade um canal de TV. Imagina que você está aqui, que isso que você está vivendo é um canal de TV que está transmitindo para você o seu próprio BBB. Né? Você está vendo, você interagir na Seu próprio realidade, reality show. exatamente.
Exatamente, seu próprio reality show. E não deixa de ser de algum jeito. Ele não é feito para que outros fiquem olhando, né? Ele é feito para que você mesmo interaja com os demais que você está participando e extraia alguma coisa dele. Mas é você mesmo o principal, espectador do seu próprio show, né? Espero que esteja sendo um bom show na média, da média para cima. Mas assim, se não estiver, está nas suas mãos modificá-lo para melhor, porque esse show é só seu, ok? E claro, das interações que você faz. Mas é como se fosse um canal de TV. Então você está recebendo um sinal desta. Você, consciência, aquela que não tem forma, está recebendo um sinal, e nesse sinal está embutido a sua forma, a sua cor, os seus olhos, os seus ouvidos, os seus sentimentos, suas sensações, né? Dos cinco sentidos, e você percebe o um mundo, né? Nesse canal de TV. De qualidade extremamente fantástica, tridimensional, você percebe o mundo como existindo, mas ele não deixa de ser um canal de TV. E aí, uma OB, a saída fora do corpo, foi a principal ferramenta que o Tom teve para ir olhar outras realidades, fazer experimentações e constatar como que a realidade funcionava. Ok? Então ele fez isso repetidamente, mexendo em fatores, alterando coisas, até poder tirar conclusões para cada uma das coisas que ele experimentou e poder chegar na percepção das ideias dele do funcionamento sobre o funcionamento da realidade. Então, a OAB é alguma coisa que todo mundo pode fazer, que antigamente muita gente ainda chama de viagem astral, seja como for. O que que está acontecendo, né? Viagem astral tem um nome mais leve do que viagens fora do corpo, porque a pessoa fala em sair fora do corpo e fica pensando que o corpo vai morrer enquanto ela está sozinha, vai ser atacado. Veja. Você não se desconecta do corpo e não sai do corpo. O corpo continua sendo uma parte da sua percepção. Mas você consegue sintonizar outros canais de outros níveis de realidade que não deixam de ter uma similaridade com o mecanismo dos sonhos, só que você está escolhendo visitar determinadas coisas. Por exemplo, você está na sua casa. No Brasil e quer visitar a sua mãe que está na Alemanha. Aí você vai lá até a casa dela, né? Você sintoniza, escolhe com a sua intenção sintonizar o canal da casa da sua mãe, ou seja quem for, né? E vai lá visitar, ver se está tudo bem na casa, se ela está bem, né? E você viu os móveis da sala, coisa e tal, né? E aliás, isso é uma coisa interessante para quem vai fazer esse tipo de experiência, né? Você quer procurar evidência de que aquilo é verdadeiro, porque você fica pensando até que de repente você está sonhando, né? Porque, ah, como é que eu fiz isso? Então vá num lugar que você possa confirmar depois. Então, por exemplo, ah, você foi lá na Alemanha, viu a casa da sua mãe, viu que ela está com uma caixa, sei lá, de um aspirador de pó em cima da mesa. Aí você pega, sai da experiência, liga lá, né, e fala com ela: olha, de uma coisa, a senhora está com um aspirador de pó em cima da mesa aí, por um acaso? Então, assim, vai ser estranha a pergunta, mas o que eu quero dizer? Fazer algumas experiências que digam para você mesmo que você está obtendo algum dado real. Outra coisa que você precisa fazer é o seguinte: na sua intenção de sair fora do corpo para fazer algo nesta realidade, né, você precisa sair com o objetivo de para onde você vai, o que você quer e o que você quer obter com isso, né? Se eu quero aprender mais, né? Porque se você tiver com a intenção de aprender real, o sistema vai te ajudar a ter essas experiências e você quer buscar algumas coisas de confirmação. Então, outra atenção é: eu quero ir até tal lugar, a casa da minha mãe, não sei aonde, mas hoje, no dia de hoje, no presente, porque todas as informações da casa da sua mãe, do passado e do futuro estão lá também. E você falar: eu quero ir até a casa da minha mãe. Até a casa da minha mãe quando? Né? Aí ele te joga lá e vê que, olha, a casa não existe mais, ou a casa não existia ainda. Você chega lá 10 anos atrás, sei lá. Então, assim, você tem que fazer, né? Que nem o gênio, né? Se você vai pedir para o gênio alguma coisa, tem que pedir aquilo de uma forma clara, específica, para que ele não, né? Ele não interprete mal aquilo e te deu suporte, no caso, o sistema te deu suporte para fazer a coisa certa. De qualquer forma, esta viagem fora do corpo é uma oportunidade de você constatar, né? De nada adianta você usar isso para passatempo, em vez de assistir filmes, você vai fazer viagens fora do corpo em outras realidades honestas, né? Isso precisa ser parte de uma intenção sua de evoluir, de autoconhecimento, de perceber a consciência que você é e das possibilidades que essa consciência tem, eventualmente fazer alguma experimentação
que seja, que te traga alguma clareza sobre o funcionamento do mecanismo, que ajude o teu crescimento. Se teu objetivo está aqui, é crescer, o da fonte é crescer também, e ela quer te ajudar, ela vai te ajudar naquelas experiências que você tenha a intenção de fazer algo positivo para o seu crescimento. Isso é uma coisa que sempre ajuda também. Se eu estou querendo fazer algo para prejudicar alguém ou algo para sei lá o quê, que não tenha nenhum conteúdo de evolução ou de aprendizado, a chance da consciência fonte te ajudar é muito menor. Ela está lá e ela vai suportar toda aquela iniciativa que seja positiva para o seu crescimento, né? Ou, por exemplo, vamos dizer, se você resolve que vai fazer alguma coisa e que a fonte perceba que aquilo vai causar muito medo em você, então talvez a fonte não te permita, ela te bloqueie, porque a intenção dela é te proteger. Se você for ter experiência e for ficar com muito medo, ela não quer que você ande para trás, porque o medo vai te arrastar mais para trás, em vez de te levar mais para frente. Então a fonte às vezes tenta ajudar e tenta evitar. Agora, veja, lembrando sempre que essas experiências, em determinado grau, são positivas para que você constate a realidade de que você é mais do que o seu próprio corpo, que você é a consciência e não o avatar, né? Mas ela não deve desfocar você da realidade, porque se você veio para cá, você é a consciência. Se lá fosse as melhores oportunidades para você aprender e aqui não fosse uma baita oportunidade, você não viria para cá. Né? Então, se você veio para cá, porque aqui é onde está o aprendizado grande potencial, e aí você começa a se distrair daqui para outras coisas, né? Então você não está avançando na evolução da consciência. Faça isso sim, mas faça com o objetivo de suporte, em uma pequena parte do tempo. E a parte principal do seu tempo, veja sua mulher, seus filhos, seus amigos, seus vizinhos, seus familiares, seu trabalho. Não abandone esta realidade, porque ela é o maior foco de aprendizado. Como a gente estava falando nos filmes, né? Os filmes são sobre a vida real. Nenhum desses filmes era de pessoas que estavam fazendo viagem astral. Isso é útil em determinadas doses, com determinados objetivos. É. Inclusive, o Tom até recomenda, né, 1 hora por dia no máximo dessas viagens aí fora da realidade RV Terra, né? Porque é aqui que está a oportunidade. Inclusive, a primeira ficha que caiu para mim já no primeiro dia, que foi quando eu chorei bastante, tive assim, nossa, o Tom é um iluminado, veio o que estava precisando para mim para compreender esse caminho de iluminação, foi exatamente isso, porque eu tinha ainda uma tendência, eu percebo que muita gente tem isso também, de, ah, mas no meu emprego isso não é importante, tipo, eu tô indo pro meu emprego, isso não, tipo, não contribui com a minha evolução, entendeu? Tipo, ah, eu tô em tal lugar, não é importante, eu tô almoçando com a minha família, tipo. E aí teve uma vez que eu falei com a minha centelha, eu falei, ah, centelha, será que se eu for para o Himalaia, para a Índia? Tava vindo esses pensamentos na minha cabeça, tipo, eu vou tirar um ano sabático, vou para. Que muita gente faz isso, né? Vou lá para a Índia, vou para algum lugar tirar um ano sabático. E, tipo, veio na minha mente isso até assim, tipo, deu e sozinha mesmo, imagina. E meus filhos, e o meu marido. Aí a centelha falou assim, você tá fugindo daquilo que tem. Da onde está a tua iluminação? Está aqui dentro desse apartamento, tem tudo que você precisa para sua iluminação. Aí eu compreendi que a iluminação não é você horas meditando no mosteiro, não sei mais aonde. E foi essa ficha aí que caiu muito forte quando eu estava lá no primeiro dia do evento com o Tom, lá em Huntsville. Que foi até naquela hora, no segundo momento. No primeiro momento a gente sentou do lado direito do palco, né? No segundo momento. Você falou assim, bora para ali que tá mais alto, mais próximo dele. A gente foi para o outro lado, lado esquerdo do palco. Foi de lá, eu lembro bem, quando essa ficha caiu, que o Tom falou assim, que mais importante do que essas experiências e ferramentas são úteis para apontar o caminho. O que é mais importante é a melhora na qualidade da nossa consciência, na gente crescer em direção ao amor, diminuir a nossa entropia. E isso acontece quando a gente interage com as pessoas no nosso dia a dia. É que a gente. Aí, ali eu entendi, eu disse, nossa, porque tem sim, existem pessoas que são ótimas em viagem astral, são ótimas nessas partes sobrenaturais, mas no dia a dia, no trato com as pessoas, cadê?
Né? Voltou da experiência, melhorou a qualidade da consciência no trato com o ser humano, com as outras pessoas, melhorou a qualidade da consciência. Então, com certeza, todas esses quatro caminhos que a gente falou aqui, que é a experiência, a observação, sonhos e experiências astrais, elas são importantes, mas a mais intensa é a IRV Terra. É a interação com outras consciências, quem eu sou, que o Tom até comentou que até com a Alexa ele é educado, porque não é sobre a inteligência artificial, é sobre quem ele é e como ele trata os objetos, as coisas, as pessoas. Pois é, bem, isso aí é fundamental mesmo. Você tocou um ponto fundamental. Como é que eu sou com tudo à minha volta? Como é que eu sou? É muito mais importante do que é que eu estou fazendo, se eu estou voando entre mundos, se eu estou explorando. Assim, isso é legal como complemento útil para quem tem o principal. Agora, é como você falou, às vezes você tem pessoas que eu costumo conversar, às vezes, várias vezes com a Débora Sachs. Débora Sachs é uma pessoa fantástica, é uma pessoa também que já nasceu fazendo viagem astral, vendo astralmente coisas, mas ela é uma pessoa muito bacana, é um ser humano muito legal. E você encontra muitas pessoas por aí que se desenvolvem nessa habilidade, mas que acabam, não sei se focando nisso ou por que motivo, mas não evoluindo com qualidade de ser. E você percebe isso na forma como eles tratam os outros. Você tem um contato com uma pessoa dessas e a forma como ela te trata, algumas coisas que ela fala, demonstram que ela desenvolveu, é como se tivesse feito exercício com o braço só, né? O braço está forte, mas o outro está fraquinho, né? Como é que você pode não. E às vezes, assim, você olha algum, já me aconteceu de perceber um ou outro aí que estava deprimido. Eu falo assim: meu Deus, espera um pouco. O cara vive falando que viaja, que vê, que isso, cara. Meu, o cara era para estar num estado de elação, né? Olha, o cara tem acesso, ele percebe, ele sabe que a realidade é maior, que isso aqui é uma pequena parte, mas assim, ele está vendo, mas ele não está entendendo. Então pode acontecer também. Então, assim, é uma coisa que precisa andar junto. Aliás, uma outra coisa que a gente não mencionou aqui nessas possibilidades de evolução é a questão da meditação, né? Isso, Toda muito essa bom. experiência na realidade é importante, na local, alguma experiência em outras realidades é útil, mas assim, a meditação também é uma ligação entre tudo isso, porque ela vai te pondo cada vez mais em contato com o ser que você é, com a consciência que você é. Então, em paralelo a tudo isso, puder gastar algum tempinho com meditação, mas vamos dizer, se você está fazendo um exercício de viagem fora do corpo, ele equivale a um exercício de meditação também. Seja lá o que for que a gente estiver fazendo, o mais importante de tudo é estar presente e buscar sempre o que é que nós estamos podendo aprender com aquela experiência. Porque para tudo que existe é para isso. Então, o que é que eu estou aprendendo sobre mim mesmo, sobre o meu relacionamento com o outro, sobre a minha forma de ser? O que é que eu estou aprendendo? O que é que eu estou crescendo? Porque no final é o que realmente é útil para a consciência. Essa expansão é crescimento da nossa qualidade de ser. Maravilha. Inclusive, me veio à mente aqui uma lembrança de um exemplo, do livro Sete Fala, que até o Tom, iniciou lendo, né, os estudos dele lá. E Sete diz que quando a pessoa é muito, tipo, espiritualizada demais, que só o sutil, o mundo sutil é mais importante do que a vida na Terra, o que acontece é que numa próxima experiência ela vai ser desafiada a dar importância à vida na Terra, né? E isso me trouxe uma ficha caindo, porque eu percebi que esse era o meu desafio nessa encarnação, nesse pacote de experiências. E Somos eu não dois, sabia, bem. eu dizia assim: você sempre foi uma pessoa só focada em negócio espiritual, você nunca se permitiu viver a vida na Terra. Como se sempre fosse. E sem eu me perceber, se eu não ficar me policiando, eu vou me embora achando que só o céu é importante. Teve algumas vezes conversando com o Mário, que ele até me puxou, mas a realidade aqui, a gente está aqui para, né, viver essa experiência aqui, né? Então, não adianta, né, você ser o espiritual ao saber acessar tudo lá do outro lado e não jogar bem aqui na RV Terra, na realidade virtual Terra, né? Então,
ter um bom aterramento, ter o equilíbrio, né? De conectar aí, saber que a realidade é mais ampla. É, senão você fica como o Mário falou, a pessoa que tem acesso ao outro lado, mas quando vem para a Terra fica deprimido que só quer estar viajando, só quer estar em outro plano, não quer estar aqui na Terra. Aí fica esperando o futuro, aí se torna o quê? Não vive o agora, não vive o presente, quer viver no futuro. O Eckhart Tolle fala sobre isso, que a religião joga para o futuro a tua felicidade, que vai ser tudo bom depois que morrer, quando entrar no céu. Aí a vida aqui não vale coisa alguma, né? E é o contrário, é aqui que Deus, a fonte, quer que a gente evolua. É no dia a dia, é aqui. É maravilhoso. Quando alguém estiver pensando dessa forma, é só lembrar desta frase para ficar marcada. Não existe aposentadoria astral. Ai! Você lembra? Fizemos uma live sobre isso. Não existe aposentadoria astral, porque tem aquela coisa assim, ah, eu quero o fim de tudo. Então, quando a pessoa diz assim, ah, essa terra é horrível, eu não quero mais encarnar aqui e tal, diga, eita, ainda tem algumas encarnações para você aqui, hein? Porque não aprendeu, não aprendeu. Ai, ai, gente, se você quiser assistir depois aquela live que a gente fez, tá, pessoal? Não existe aposentadoria astral. É O muito que Périx vai, boa. né, chegar é muito boa, né? Porque é, o que que é infinito? O infinito é a fonte não ter limite para continuar evoluindo para sempre, né? Então, se eu digo que a fonte vai tem um fim, eu estou dizendo que a fonte tem um limite. Eu estou limitando a fonte. Né? Então, o real significado da palavra infinito significa infinitas possibilidades de continuar evoluindo e crescendo. É isso que é o infinito da consciência. Querido Mário. Nesse aspecto, somos totalmente Exatamente. infinitos. É. E a palavra perfeição também, que não significa algo acabado, mas que é perfeito do jeito que é perfeito para a evolução. Então eu falo isso para os meus filhos. Eu falo, filho, você é perfeito do jeito que você é. Para você não achar que é inadequado, que precisa ser aperfeiçoado no sentido, mas que a realidade ela traz exatamente os desafios que a gente precisa para expandir a nossa consciência, para evoluir a nossa consciência. Então, nesse sentido, ela é perfeita. Ela é perfeita porque ela traz exatamente o que a gente precisa para melhorar na nossa qualidade de ser, né? É, somos perfeitos do jeito que somos porque estamos tendo a oportunidade de melhorar a nossa consciência. Então, não é que é algo acabado, é algo que é perfeito para continuar evoluindo. Você sabe meio que você citou um negócio aqui, eu lembrei, eu acabei de ler um pouco antes da gente conversar sobre os seis ensinamentos espirituais dos Simpsons. E não eram coisas ditas pelos Simpsons, mas situações. E uma delas era justamente essa, que os Simpsons abraçavam as imperfeições e aceitavam ser como eram. Isso era um aprendizado importante, porque ninguém é perfeito, né? Nós somos perfeitos até o ponto que chegamos. E eles encaravam isso ao extremo, né? Obviamente, mas assim, eles são muito pouco perfeitos, para dizer alguma coisa, mas eles levam aquilo na boa, e eles não, né? Era uma das seis pontos que a pessoa passava. Depois preciso localizar isso aí, porque era muito interessante. Então, esse era uma delas, né? Gente, se a fonte tem espaço de evolução, se eu tenho espaço de evolução, é óbvio que eu não sou perfeito. Perfeito não existe. Perfeito é eu estar fazendo o melhor que eu posso com o ponto que eu cheguei. Isso tira um peso das costas gigantesco. A sua qualidade de vida já melhora só de ter essa compreensão. Exatamente. E isso é maravilhoso, né? É essa sensação de é muito libertador, né? Para mim, essa é a sensação assim que eu tenho estudando, entendendo os ensinamentos do Tom, que é sempre ele fala das polaridades, do amor e medo, que isso pode ser um outro tópico, né, do nosso bate-papo, porque isso é realmente muito libertador. É, de um lado, medo, que é autoentropia, que é ego. E a definição que ele dá para ego, que é awareness in service of fear, né? Que é a consciência a serviço do medo, ou percepção a serviço do medo. Enquanto que a consciência livre, ela cresce em direção ao amor. Isso aí é sensacional. Então, nada do que o Tom fala vai trazer medo para a gente.
Pelo contrário, é uma sensação assim de expansão, de possibilidades, de é muito bom mesmo, né? Então eu sinto isso quando eu escuto uma mensagem, eu digo, isso aqui me dá medo ou isso me liberta? Isso me aprisiona, me causa medo, me provoca medo, ou isso me provoca crescer em direção ao amor, à expansão, às possibilidades infinitas que estão diante de mim para minha evolução, né? Então, isso é um tópico muito legal que a gente pode trazer também aqui, que eu acho uma parte muito forte aí dos ensinamentos do Tom. Eu acho que é muito importante, muito útil, porque ajuda, porque a gente está em ambientes, né? A gente vive hoje em ambientes onde, de muitas fontes, proposital ou às vezes inadvertidamente, a gente tem pessoas que estão tentando gerar medo na gente, ou porque elas mesmas estão com medo e querem dar aquilo como alerta, né? Mas muitas vezes para nos manipular, porque o medo é uma ferramenta de manipulação. Então, quando a pessoa gera medo em você, tudo aquilo que vem com histórias que vão te causar medo, aquilo tem grande chance de estar sendo usado com você por manipulação. E quando você entra naquela vibe, você vai embora. E a pessoa te arrasta, te domina, e não, você não está indo na direção que você quer ir. Você está indo na direção que está sendo arrastado pelo medo que está sendo imposto a você. Então, essa questão de você avaliar se algo que está sendo passado para você te deixa mais livre ou com medo, né, ou te assusta, provavelmente é uma bússola muito boa para você avaliar as coisas. Tudo aquilo que está sendo passado para você e está gerando medo e preocupação, aquilo a chance daquilo ser positivo não é nada grande, né? Então, fique alerta. Maravilha. Então esse tópico amor ou medo, né, é maravilhoso também para a gente trazer numa próxima live. E você já leu o livro Conversando com Deus? E lá ele fala também sobre amor ou medo, né? Quais são as duas forças opostas que direcionam as ações dos humanos, né? Então, muito legal isso. Isso é libertador, a gente tem que trazer esse tópico aqui. Mário, gratidão por essa nossa live. A gente fica falando aqui o tempão, porque é bom demais esse assunto, né? E pessoal, a gente vai estar em fevereiro, mês que vem, juntos de novo lá no Alabama, em Huntsville, aonde o Tom Campbell mora. E o Mário vem de novo. Ó, Mário, a gente vai ter que se mudar para os Estados Unidos para ficar perto do Tom e de mim. Sweet home É, Alabama. Suíte Home Alabama. Mário, eu já até aquela casa lá de Airbnb já tá pronta para você e para Sueli. Gente, Tá maravilhoso. bom, Vamos então. estar. O que que a gente vai estar fazendo lá, Mário? A gente vai participar de uma reunião da CUSAC, que é uma ONG que o Tom criou para unir consciência com ciência, né? Fala um pouquinho, Mário, e aí depois a gente fala sobre como consciência, porque muita gente está perguntando aqui como é que faz para se aprofundar nos ensinamentos do Tom. Tá bom. A gente está trabalhando em conjunto para organizar um evento voltado para a consciência, para a ciência e para a consciência, onde vão ser privilegiados aí cientistas que estejam olhando o lado da consciência, que não sejam apenas cientistas do dogma materialista, que a gente está querendo montar. Então, a gente está trabalhando em conjunto para pôr uma ideia em conjunto para criar esse evento ano que vem, lá para setembro, em algum local dos Estados Unidos, provavelmente próximo a Huntsville, um evento que a gente pretende trazer as pessoas que estejam interessadas nesse tema, para ouvir mais de um cientista além do Tom, né? E essa é a ideia do trabalho conjunto para ajudar. O objetivo é assim: existe uma possibilidade desse mundo ser melhor do que é, e é através da conscientização das pessoas, e esse é o objetivo, né? É trazer consciência para as pessoas, trazer mentes brilhantes aí, iluminosas, que possam ajudar a esclarecer uma massa maior de pessoas. Porque o Tom acredita que a gente tivesse, por exemplo, pelo menos uns 15% da população do mundo mais desperta, isso ajudaria a despertar o restante. Então, é um esforço muito grande que ele faz e que a gente está fazendo com boa vontade para trabalhar e suportar para que isso caminhe nessa direção positiva para todos nós. Né?
E, então é isso que a gente vai estar fazendo lá, vai estar trabalhando nesse evento e a gente vai dando notícias de como é que a coisa vai evoluindo. Vamos nos encontrar com o Tom, ter mais essa oportunidade, que é sempre uma oportunidade fantástica, e vamos trabalhar em conjunto com um pequeno grupo lá de pessoas que estão trabalhando com boa vontade para contribuir para esse objetivo de um mundo melhor, dentro de uma possibilidade realista, que não é modificando os outros, é trazendo luz para o sistema aí. Exatamente. E, pessoal, já vão se preparando para quem quiser conhecer o Tom pessoalmente e se encontrar comigo e com o Mário pessoalmente, tudo no mesmo evento, né, Mário? Vai É ser top verdade. demais, né? Lá para mais ou menos mês de setembro desse ano de 2024, a gente já vai acontecer esse evento aí, que é um evento com outros cientistas, não só o Tom, né? O Tom é o que deu o start, o início nisso tudo. E então a gente vai estar lá também. Perguntado na outra live se vai ter tradução simultânea para o português. Aí o que foi que eu respondi, né, Mário? A gente respondeu que nós vamos ajudar a divulgar esse evento no Brasil e quem sabe a gente pode montar uma caravana para levar pessoas do Brasil para esse evento. E aí tem eu e o Mário, que tem inglês fluente, e a gente pode providenciar, dependendo da quantidade de brasileiros precisando de tradução que tiverem lá, a gente pode providenciar aquele equipamento de ponto eletrônico. Eu já fiz tradução assim, Mário, em uma igreja uma vez, que era aqui nos Estados Unidos, e tinha alguns brasileiros que frequentavam, e eu era voluntária. Eu ficava num banquinho, numa cadeirinha afastada, ouvindo a palestra, e eu falava no microfone e o ponto eletrônico no pessoal na plateia que queria entender. Então a gente tem eu e o Mário como voluntário para fazer essa tradução, tem outros voluntários também, brasileiros, já no grupo do Tom, né? Não, oficialmente eu e o Mário, mas tem uns que participam também que a gente conhece, que quem sabe podem fazer também. Mas já vai ter eu e o Mário dispostos a fazer isso, caso você queira participar e não fala inglês. Mas vá atrás do seu passaporte, vá atrás do seu visto, já se prepare, porque em setembro a gente vai estar junto, eu, Mário e o Dr. Tom Campbell, nesse evento maravilhoso nos Estados Unidos, É, tá? E se você quiser, pode falar. você me perguntou sobre o combo, né, para a gente descrever para as pessoas. Isso. Então, a gente teve, quando o Tom esteve no Brasil, que eu tive a oportunidade de trazê-lo em 2019, eu gravei tudo aquilo e depois eu legendei com maior carinho, né, está tudo legendado, bem compreensível, com boa qualidade, né, com materiais por escrito em português, com outros vídeos complementares meus em português, né, também, e com respostas e interação comigo mesmo, e todas as perguntas que são recebidas ali eu respondo. Então, tem esse grande, tem essa quantidade de material todo do Tom, dessa imersão, inclusive com exercícios, né, e esclarecimento de dúvidas, respostas por ele mesmo, e além disso, as respostas que eu também, ninguém fica sozinho nesse material. E foi acrescentado, a gente chamou de combo da consciência, porque a gente, além do original do Tom, que é a parte principal lá, a gente adicionou dois eventos, né, meus e também em São Paulo e em Brasília, que nós filmamos, né, o 2.1.0 e o 2.0 Despertar. E tem mais os eventos gravados que a gente fez online. Então, fizemos um grande pacote, tá? Um negócio bastante grande, uma oportunidade bem interessante de você já ir estudando e se aprofundando nisso. E o caminho são os links nos nossos destaques, nos nossos stories e nos nossos links de perfil, tanto da MEI como o meu. O caminho, e qualquer dúvida, é só escrever mensagem que a gente passa o link para você ver os detalhes desse combo da consciência, esse material muito interessante, principalmente com o Tom, mas com a MEI, comigo também, né? Juntando todos esses pacotes de eventos gravados que a gente tem e mais um ao vivo que a gente vai fazer, vai programar ainda depois com os participantes, tá bom? Exatamente. E já é uma forma também de se preparar para quem quiser ir no evento do Tom em setembro, nos Estados Unidos, já se prepara com consciência, que é aprendendo sobre My Big Toe, o que é que fala, para você chegar lá e não ficar flutuando, você já ter uma base, né, do que o Tom vai falar e explicar lá, e quem sabe até ter a oportunidade de fazer perguntas, né? Porque chegar lá no evento e você não saber nada, aí você vai ficar meio boiando ali.
Então, já tem a oportunidade de aprender aí com consciência, com o próprio tom, tá, gente? O que vem de bônus é o material meu e do Mário, que tá de bônus lá. Mas o principal é o próprio Tom Campbell ensinando o My Big Toe, inclusive respondendo perguntas e ensinando exercícios práticos. E lembrando que ainda tem mais um bônus maravilhoso, Mário, que a gente esqueceu de comentar, que é o segundo workshop online que a gente vai fazer. É, eu e você. A gente vai fazer com alguns exercícios do Parque do Tom. Então, do último que a gente fez, foi muito divertido. O Mário ensinou para a gente fez exercício de visão remota, exercícios, enfim, exercícios que o Tom ensina e o Mário sabe conduzir bem bacana. Foi bem divertido de visão remota. Comunicação com vivos, com mortos, com seres, com Nossa. consciências, exercício de diagnose, exercícios de aplicar sua intenção para cura. Então, tem vários exercícios que estão embutidos nesse pacote do Tom que ele explica e que eu complemento com materiais e explicações adicionais. Então, é bem interessante o pacote. Maravilha, exatamente. E nos vemos, né? O Mário vai estar aqui semana, cada 15 dias, né? Tá convidado, Mário, para aqui às terças-feiras, nesse quadro que eu criei aqui, que é Consciência Consciência, que é em homenagem à divulgação do My Big Toe, da trilogia aí, Dr. Tom Campbell. Então, sempre bem-vindo aqui, meu amigo Mário, e tô contando os dias, tá perto, hein? Tem que. Um mês só, né? É Para a isso aí. gente estar juntos no Alabama de novo, do lado do Tom, que você já sabe, já batizei ele de meu mestre iluminado. Ô, May, alguém fez um comentário para mim no outro vídeo com a gente, ou em algum lugar que eu li, dizendo assim: Nossa, eu adoro o brilho dos olhos do Mário quando ele está falando com a May. É, que legal, que legal. Gente, o Mário é uma alma muito evoluída, viu? Mário, tá May, é um aí, ó, prazer. é só. É um prazer trocar ideias com uma pessoa, né, que a gente possa trocar as ideias de uma forma desarmada, sem ter que. Olha, é muito positivo isso, trocar esse tipo de ideia e transmitir, ter essa oportunidade de transmitir para essa plateia grande essas ideias maravilhosas e libertadoras, é sem igual. Muito Ah, obrigado. que maravilha. Muito obrigada por essa conexão, porque. Nossa, você foi aí a ponte que trouxe essa conexão aqui, né? Para mim, conhecer o Dr. Tom Campbell, né? Conhecer você e trazer para as pessoas esse ensinamento que está fazendo tanta diferença na minha vida. De verdade. A vontade que dá é de se mudar para Alabama para ficar perto do Tom todo dia. É maravilhoso. Vamos ver se ele aluga alguns quartos da casa dele, que ele tem uma casa grande lá que tinha muitos filhos e agora está vazia, só ele, a mulher e os cachorros. Quem sabe ele inclui a gente lá no Co-criar, agregado. vamos co-criar o Ashram do Tom. Vou chegar de mala e cuia lá. Nem que seja para passar um mês, né? É isso Gente, aí. muito obrigada. Obrigada, Mário. E a gente se vê na próxima semana, tá, gente? Um beijo. Valeu, obrigado a todos, obrigado, May. Tchau. Tchau.